Lá no início do vídeo, a minha alma já voltou pro corpo, estou aqui firme e forte, queria eu ainda estar dormindo, mas enfim, né, nesse friozinho, Maceió com muita chuva, ó, dá pra ver? Maceió com muita chuva, e hoje tem muita coisa pra fazer, então levantei, sacudi a poeira e bora lá levantar que o sol já nasceu na fazendinha. Não é isso? E bora lá acompanhar um pouco do meu dia, iniciando mais um vlog aqui no canal pra vocês, porque eu sei que vocês amam. César, dá beijo. Dá beijo. Vai, amor. Beijo. É? olha só, ele não gosta de dar beijo. Ô César, ô César, deixa a mamãe dar um beijinho. Por quê? Ele não gosta. Deixa a mamãe dar um beijo. Eu vou chorar. Eu posso chorar? Eu posso chorar se você não me der um beijo? Posso? Posso chorar? Me dê um beijo. Eu beijo a pulsa. Então é isso, gente. Vamos acompanhar um pouco do meu dia, tá? Da minha rotina. Porque eu sei que vocês amam. Beijão. Aqui temos uma bebê se alimentando, né, amor? Merendando. Dá um oi pro pessoal. Oi, gente. Bom dia, né? Deu um bom dia? Bom dia. E eu vou fazer o almoço agora, vou colocar o feijão no fogo, porque já é 10 horas. E eu vou colocar o feijão no fogo agora, ó, já está até aqui, pra mim colocar na panela, pra fazer o almoço. Já tenho macarrão e arroz na geladeira que eu fiz ontem, aí só vou... fazer o feijão e a mistura. Aí, enquanto que o feijão tá lá no fogo, eu vou estar cortando aqui umas verduras. Pra poder colocar lá. Lá no feijão. Eu só queria saber o segredo de cortar a cebola e não chorar, gente. Só queria saber esse segredo. Vou cortar aqui uma cenourita. Depois eu lavo tudo. Enquanto isso, ó, Júlio César tá aqui passando com uma vassoura. Reinando não sei em que. Mas, né? Deixa ele. Não quebrando nada, né, gente? César não quebrando nada. É o que importa. Ah, já estou começando a chorar. Eu odeio essa parte. Odeio essa parte. De cortar verdura. Ah! Horrível, gente. Eu choro horrores, sempre. É da vida, né? Vou colocar essa abóbora. Delícia, abóbora. Eu sou fã, gente. Fã. Fã de abóbora. No feijão, misericórdia. Me acaba. Me acaba.
Enquanto isso, aqui na sala, ó, o furacão tá ligado no 220, viu? Que é isso, menino? Olha só, gente. Como pode? Olha só o nível do ser humaninho. E aqui a Júlia, ó, nem aí, só assistindo. Eu... furacãozinho ligado no 220. Tirou o meu tapete, César. Ei, o que você tem a falar pro pessoal sobre isso, hein? O que é, Cezinha? Hein? Você tem o que pra falar? Enquanto a mamãe tá fazendo o almoço, você tá aqui, é César? Reinando, César. E olha pra ele, gente. Gente, essa fralda aqui eu comprei pro César. É a Hipopó. Ela é bem baratinha mesmo, bem, ó, econômica. E até que eu gostei dela, viu? Pra ficar assim durante o dia. Pra dormir não, né? Mas pra ficar durante o dia eu gostei. Gostei muito. Não é, César? Fala pro pessoal. Ele faz cuidado. Aqui é assim, viu, gente? Economizo até os palitos, né? Porque porque a coisa tá... Vixe, chega. Porque a coisa tá demais. Vou passar aí mais rápido. Essas laranjas, olha só o tamanho dessa laranja, gente. Vou lavar aqui agora essas laranjas para poder fazer um suquinho dos meninos. E a pia está cheia de pratos, mas só vou conseguir lavar depois. Estou super atrasada no almoço. Aí agora eu vou dar o almoço Júlio César. Ele, graças a Deus, almoça muito bem. Aí eu vou dar fígado com macarrão e feijão e suco de laranja. Ele ama. Acelera sua queda. Vista a jura do jogo perigoso da Aris. Você não pode nos derrotar. César. Depois do almoço, todo mundo capota. Eu tenho certeza que não é apenas o Júlio César. Eita, gente. Depois do almoço, né? Sempre dá aquela preguicinha, aquela vontade de dormir. Mas vou aproveitar que acabei de colocar o César pra dormir. Ficou dormindo. E vou arrumar a cozinha, né?
lavar os pratos do almoço e deixar a casa já arrumadinha, né, pra agora tarde. Agora estou aqui na dúvida se vou terminar aqueles pratos ali da pia ou se vou terminar minhas roupas aqui. É tão pouco, ó, tem mais aqui. É tão pouco o tempo que o César dorme, que quando ele dorme eu tenho que me virar nos 30. Aí eu não sei agora se eu vou terminar logo a cozinha ou se parto logo pras roupas. Eu não tenho máquina, né? Lavo roupa na mão. Graças a Deus por isso, né? Que tenho saúde, força e tem água pra lavar roupa na mão. Aí tenho que ver agora qual parte eu vou logo, né? Os pratos ou as roupas. Vou fazer mamãe mandou eu escolher. Olha só, gente. Pia limpa. Preferi logo começar por aqui pela pia, tá? Organizei aqui os pratos. Agora só falta aqui a cozinha. E olha só quem já acordou. Ei! Ei! Você já acordou? Foi? E agora eu vou organizar aqui essa cozinha que está toda bagunçada. Então, gente, vou finalizar aqui esse vlog pra vocês. Acabei agora de colocar no varal as roupas que eu havia lavado. Agora já vai dar 5 horas, falta 10 minutos para as 5. E eu vou terminar esse vlog por aqui, tá? Pra que ele não fique muito longo. Então, vou terminar aqui. Eu quero deixar um grande beijo no coração de vocês. E agradecer novamente, mais uma vez, por vocês estarem aqui me apoiando. Tá? Então agora eu vou correr, editar esse vídeo pra subir no canal, pra ele ser liberado amanhã na quarta-feira, porque na quinta tem mais. É isso, sou dessas. Então, pessoal, é isso. Um grande beijo no coração de cada um, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau! E não esquece do meu like, tá? Deixa o like pra mim no vídeo porque é muito importante. Beijo!